deixa, não quebrar. Deixa. Separa, eita, separa. Eita, é pra você aqui, não me conhece. Sabe, eu fiz um vídeo comprando... Pode vir aqui, galera, se vocês quiserem. E como a palhacinha tava de férias, tava lá na casinha dela, eu decidi chamar ela pra mostrar meu material. É, então vamos lá mostrar então, é. Ela tá muito empolgada com o material, gente. Tá. Toda hora ela fica abrindo essa bolsa pra ver o material novo dela. Vocês querem ver? Começando pela bolsa... Fechou o cabelo. Fechou o cabelo. Olha o material dela, gente. Fita. Olha isso, que legal. Isso, você tem que ensinar ela a escrever. Você tem que ensinar ela a escrever. Ó, mostra os lápis de cor. Os lápis de cor que é legal de escrever. Fita, palhaço. Segura, ó. Ó, palhacinho. Opa, opa, cuidado. Cuidado, palhacinho. Vai machucar, palhacinho. Nossa, que empolgação, hein? Eita, pega. Tá, a gente vai... Ué, o que foi? Oxi! Tá me tirando? Ó, moça, para que tá batendo em minha boca! O que tá acontecendo? Ó, o pau quebrando, pai! Eita, boa! O quê? Não tá, não. Ali, eles tão brigando! Não tão, não, não tão, não, filha. Pai, você não tá prestando atenção. Não sei, parece que eles tão querendo... Eu acho que não, filha. Eles vão brincar, filha. O que que tá rolando? O que que é isso? Vem afobado assim, não. Vem afobado assim, não. Vem tranquilo, vem tranquilo. O palhaço, o bonzinho chegou. O palhaço malvado chegou. Daí ele bateu sem querer. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. Vem tranquilo. Ele bateu sem querer na palhacinha. E o palhaço bonzinho ficou bravo. Mas foi sem querer. Machucou. Ai, ai. Nossa! Nossa! Não deixa! Não deixa! Você para, você para, não pode, não! Parou! Parou! Não para! Não consegue! Para, parou! Parou! Não pode, não pode, não pode! Não pode! Separa, separa! Não vai dar, não! Você é palhaço malvado, ó, vocês vão ficar de castigo, não pode! Não pode brigar! Separa, meu amor, separa! Não pode! Quer ficar de castigo? O que que tá acontecendo? Que é isso? Não sei. Não pode brincar. Olha! Não. Não! Segura aqui que eu vou separar esses dois. Segura aqui. Gente, o que aconteceu, gente? Só, pode parar. Que briga feia que é essa? Vem cá que eu vou ensinar uma coisa pra vocês. Que coisa feia. Solta. Solta. Ó. Parou. 6 horas depois. Vocês não podem fazer isso. Eles, tem que ensinar eles. Não, não, não. Agora, pode ficar aqui do lado. Ó. Vocês vai ficar de cachimbo sem nada. Aqui, filha, é uma sombrinha, né, filha? Não vamos judiar dele. Nossa senhora, tá aqui um mano ali, ó. Gente, eu nunca vi isso acontecendo antes. Por que é que vocês fizeram isso? Você também. Vem aqui. Olha a roupa do palhaço malvado, tudo que suja. Coisa feia. Senta vocês dois aí. Vai, palhaço. Vamos, palhaço. Senta lá. Você que começou. Senta. Vai, senta. Ó. Ó, aqui, ó. Machucou aqui, ó. Ó. Tadinho. Ixi, gente. Pérola. Eu nunca vi uma coisa dessa antes, gente. Por que é que vocês fizeram isso? Não pode fazer isso, palhaço bonzinho. É feio, né, filha? A gente já tava mostrando o material, ele foi sem querer. Você fez umas coisas dessas. Que coisa feia. Tem que pedir desculpa, não tem, filha? Eu nunca vi você fazendo isso. Você é tão bonzinho. Pra que fazer? Verdade, Pérola. Não tem explicação. Tem que... Imagina se fosse com você. Você ia gostar? Então não é porque você não gosta que você tem que fazer com o outro. Isso mesmo, filho. Isso mesmo, filho. Muito bom. Nesse caso, o que tem que fazer, filho, quando acontece isso? Você tem... Se você fez isso, pede desculpa. Isso. Ele não fez nada, só caiu. Sem querer, né, filho? Nossa, foi isso que aconteceu, amor? É, eu não vi, tava aqui arrumando o almoço. Daí, tipo, eles começaram, eu achei que estava brincando. Até que eu achei que ia ser brincadeira. Do nada, você viu? Gente. Eles se embolaram ali, né, filha? Verdade. Vamos fazer as pazes, então? Agora eu quero vocês juntos. Isso. Vai, grudado. Dá um abraço, pede desculpa. Vai, agora vocês vão... Vai, descola esse braço. Palhaço malvado, ele tá com medo. Ele não vai fazer nada. Isso, vocês agora são amigos. Descola essa mão. Descola, vai, descola. Isso, descola. Agora vocês vão dar
ver mais vocês fazendo isso. Muito bom. Isso mesmo. Muito bem, gostei. Que gostoso. Eba! Olha, se eles não tivessem, filha, se eles não tivessem se desculpado, olha o que o papai mandou preparar pra vocês, a mamãe. Iba! Um almoço! Olha o que vocês iam perder. De você comer, eu vou passar uma pomada. Isso, que machucou. Vamos lá, mostra, vamos lá. Cadê a pomada, filha? Tá lá no banheiro, vai lá pegando a pomada. Vamos lá pegar a pomada. Gente, olha que delícia que a Luzia preparou pra gente aqui de almoço. Os palhacinhos vieram aqui hoje, saíram do esconderijo pra mostrar. Olha isso, vai vir um rocambole daqui a pouco. Tem arroz, feijão, carninha, salada. Olha quanta coisa saudável pra vocês comerem. Franguinho, daqui a pouco vem um rocambole também. Você é muito morto de fome, não. Agora. Tem que esperar, lavar as mãos. O que tem que fazer antes do almoço, Pérola? Lavar as mãos, passar uma pomada, depois ir comer. Isso mesmo, tem que deixar as mãozinhas limpinhas, tá bom? Pérolinha vai cuidar de você, tá bom? Ó, não quero, mamãe, não quero mais ver vocês brigando, porque é muito feio isso, tá? O Jesus não gosta de amiguinhos que ficam brigando. Tem que se divertir e se dar bem, tá bom? Mas você fez certo. Você errou e você pediu desculpa pra ele. Tá tudo certo, tá, palhaço pãozinho? Parabéns pela sua atitude, tá bom? Vai, pode passar, papai. Tá doendo? Bota lá, filha, isso aqui. Em cima. Isso. Calma. Calma, palhaço. Já calma, palhaço. Calma. Pronto, pronto. Já vai passar. Pronto. Olha o que eu fiz no joelho. Saiu um montão de sangue. Verdade. Isso daí, eu sei que dói, mas, né, pra que fazer isso? Se não tivesse fazido, É verdade, filha. Tem toda razão. Verdade, mas o papai já tá cuidando aqui, gente. Já colocou um curativo, ó. Pronto, meus amores. Tá tudo bem? Tá tudo bem com você? Isso é bom, você viu? É verdade. Mas é feio isso, viu? É. Não pode fazer isso na frente de ninguém. Não pode fazer isso na escola. Não pode. Tem que evitar conflitos. Certo? Vamos, papai. Vamos almoçar? Que o cara não é de ferro. Vamos. É gostoso. Maravilhoso. Uma delícia. Vamos, papai. Bom, galerinha, depois desse almoço maravilhoso, olha só quem tá aqui, ó. Palhaço Pãozinho tá te dando uma soneca. Eles estavam assistindo o vídeo da Pérola, olha. Do Gelo Seco, gente. Tá lá no canal dela. O Palhaço Malvado tá dormindo aqui. Palhaço Pãozinho. Oi, acorda. Mas tá tudo certo, galerinha. Fizeram as pazes agora. A Pérola tá tomando banho. Ô, pai. Pai. O papai tá aí tomando água. Ainda bem que deu tudo certo, né, papai? Olha que bonitinho. Vem cá pra você ver, pai. Vem cá. Que bonitinho que o palhaço malvado dormindo. Mudinho, dormindo. Muito bonitinhos, né? Eles estão pegando no sono mesmo. Tinha uma ideia, mas eu tenho medo. Que ideia, pai? Vou jogar o palhaço malvado com o colchão tudo na piscina pra trollar ele. Tadinho, papai. É, você pode falar pra ele que não pode fazer. Não foi culpa dele. Foi dos dois. A gente faz com ele hoje e depois a gente apronta uma coisa. Será, gente? Será? Vamos. O palhaço vamos, vamos chamar o Pedro. O palhaço malvado inteiro. Vamos chamar o Pedro. Bora. Um grande beijo e abraço pra vocês. Tchau.